Bom, meninas, banheiro limpinho, ó, tudo lavadinho, tudo limpinho por aqui, ó. Aí eu botei aquele outro negocinho aqui no banheiro, né, pra deixar o banheiro bem cheirosinho o tempo todo. Então tá tudo limpinho, ó, tudo bem limpinho. Aqui também, meninas, ó, tudo bem limpinho, graças a Deus. Banheiro limpo. Meninas, já tomei um banho, o banheiro já tá limpinho, gente, como é bom, né? É menos uma missão amanhã para mim fazer. Eu já quis fazer logo hoje, porque amanhã eu já faço outra coisa. Eu gosto assim de lavar o meu banheiro de manhã cedinho, quando eu acordo assim. Eu lavo mesmo com o pijama de dormir, com a roupa de dormir, porque depois eu já tomo um banho, ou então assim de noite, sabe? Quando eu chego com a Laurinha, aí eu lavo meu banheiro, já tomo meu banho e pronto. Então o banheiro tá plim-plim, graças a Deus. Banheiro cheiroso é tudo de bom em uma casa, né? Muito bom. Aí fiz um chazinho, ó. Aí tô tomando aqui o meu chazinho. Já já vou dormir. Marido também chega já já por aí. E é isso, gente. Vamos, que amanhã é sexta-feira. À tarde, amanhã eu vou dar uma saída com a minha mãe e tudo. Então, não tenho tanta coisa amanhã para fazer aqui em casa, a partir da manhã, né? Até levar a Laurinha pra escola. Mas mesmo assim, eu quis muito adiantar logo o meu banheiro. E é isso, gente. Laurinha tá dormindo já. E eu tô aqui também pronta pra já já ir dormir também. Então, continuo com vocês amanhã. Beijo, beijo, beijo. Já vai deixando teu joinha, tá? Curtindo o vídeo para ajudar na divulgação do nosso canal. Se você não é inscrito, vai logo se inscrevendo aqui também para acompanhar todos os outros vídeos. Quem gosta de dia a dia, rotina, se inscreve que é o que mais tem aqui no canal. Meninas, Laurinha agora todo dia quer que eu faça tapioquinha assim com ela, pra ela, né? Assim, ó, com manteiga assim em cima. Todo dia agora ela quer que eu faça. Vou levar aqui pra ela. Pra ela já fazer um ovinho frito pra comer com pãozinho. Vou levar aqui. Vamos, Laura. Meninas, vou agora aqui tomar o meu café, né? Um pãozinho com ovo. Fazer um cafezinho preto mesmo. Hoje não vou botar leite. Tomar ele pretinho assim. Não sei se eu mostrei a vocês no outro vídeo, mas eu comprei, gente, a minha chaleira elétrica. Mais uma coisa para ajudar e facilitar muito aqui para mim dentro de casa. Nossa, muito bom. Eu gosto muito de botar de noite assim, quase todos os dias
Eu coloco os pés assim na água quente. Eu gosto muito porque relaxa bastante as pernas. A gente acorda bem descansada, assim, sabe? Então, eu toda vez botava na minha chaleira, lá no fogão e tudo. E agora não, sempre tô botando aqui. Essa é de 1 litro e 700, ó. Ela é da Cadence. Aí, quando ela tá ligada, fica uma luzinha azul, né, dentro dela. Aí, ela para sozinha quando a água tá fervendo. Nossa, muito bom, muito prática. Em minutos, em segundos, na verdade, assim, a água tá fervendo aí dentro. Então, a gente tem me ajudado bastante, graças a Deus. Comprei a minha chaleira elétrica. Mais um eletro que super vale a pena a gente ter em casa, né? Tem coisa que realmente vale super a pena a gente ter em casa, porque é praticidade, é um conforto que a gente tem a mais. Então, tudo tá junto, né? Então, graças a Deus, já tenho a minha chaleira elétrica, que muito tá me ajudando. A Aurinha tá aqui, já comeu, Laura? A tapioca? Não. Vai comer. Eu já tenho. Então é isso, gente. Aí eu vou aqui comer. Então é isso, meninas. Vou comer aqui o meu pãozinho. E olha só o que o marido trouxe pra mim. Meu marido quer me engordar. Ele sempre traz esses biscoitinhos aqui, ó. Eu mostrei até no Insta um deles assim com goiabada. Esse aqui é de doce de leite e chocolate, assim. O outro era branquinho com goiabada. Eu amo esses biscoitinhos. Ele é casadinho, sabe? Esses biscoitos é maravilhoso. Olha só. Gente do céu. Isso é muito bom. Eu digo, marido, você quer me engordar? Ele disse que eu tô muito magra. Realmente, meninas, eu emagreci bastante. Até a minha aliança eu tirei aqui, ó, do dedo aqui e botei pro meio, porque tava bem folgada e eu tive medo de perder, então botei nesse dedo do meio. Eu me pesei, eu tava pesando 57 quilos. Eu tenho 1,60 m de altura e tava pesando 57 quilos. Então, eu perdi aí uns 2 quilos e pouco aí, sabe? Nessa correria que foi do Veda, ajudando minha mãe também. Então, tudo junto e misturado, né? Facilitou eu emagrecer. E uma coisa também, gente, eu não sou... Assim, se eu parar de comer muito pão, assim, não comer todo dia pão, assim, eu também tenho facilidade em emagrecer. E desde que eu tive a Laurinha, eu fiquei nesse corpo. Às vezes no vídeo aparece que eu sou... Deixa eu virar, né? Porque eu tô... Vocês parecem que tá conversando com um pão, né? Deixa eu virar aqui. Bom, gente, comeu, Laura? Uhum. Laurinha já comeu a tapioquinha, ó. Ela tava ali interdita e tava ali, mas eu mandei ela comer, ó. Comeu todinha. Tava gostosa, Laurinha? Sim! Todo dia ela quer tapioca. Já foi a segunda, não foi, Laura? Foi. Eu já tinha feito uma, meninas, aquela pequenininha. Ela pediu outra, eu fiz. E ela comeu. Ela tá gostando muito de comer, assim, a tapioca com manteiga. Então é isso, gente. Às vezes no vídeo é assim, aparenta que eu sou gorda, e gordinha. Gente. Mas eu não sou, meninas. Eu sou bem magrinha. Gente, oi, diga. Ah, e eu também gosto de comer pipoca com manteiga também. É a pipoca da pipoqueira, que ela gosta de comer com manteiga, né, Laura? É, eu gosto muito. Então é isso, gente. Aí no vídeo às vezes aparece que eu sou gordinha e tal, mas eu não sou, gente. Eu sou bem magrinha, assim. Desde que eu tive a Laurinha, eu emagreci e fiquei sempre nesse corpo, não engordei mais, fiquei assim. É meu. Cuidado pra não se machucar. Tá bom. Aí é isso, gente. Então eu vou aqui tomar meu café, comer meu pãozinho, senão meu café vai esfriar. E vamos que vamos. Porque hoje é sexta-feira. Menina, já lavei a loucinha, ó, do café, só foi isso, né? Só essa vasilha. A xícara que tá ali atrás, essas coisinhas já lavei, aí já tá tudo ok, já eu vou guardar pra não deixar nada aí no escorredor. Eu vou agora dar uma limpadinha aqui, ó, no meu fogão, ó, eu fiz a tapioca da Laurinha e sujou. As pecinhas, gente, estão limpinhas, ó, só essa daqui que tá um pouquinho suja eu vou tirar pra dar uma lavadinha aqui, ó, mas as outras, ó, estão todas limpinhas, ó.
Então, eu vou dar só uma limpezinha básica aqui no fogão para deixar ele limpinho. E tirar só essa pecinha daqui para dar uma areadinha aqui. E pronto. Aí depois eu vou passar um bom pano aqui no chão da cozinha. Aí, gente, eu vou passar esse paninho aqui, ele tá úmido. Aí eu botei só melei assim, bem de leve, um pouquinho de detergente. Aí eu vou passar aqui, né? Pra tirar qualquer gordurinha assim, que eu fritei o ovo, né? Aí às vezes fica meio meladinho aqui, porque espirra, né? Um pouquinho. É só mesmo pra tirar a sujeirinha. Ó. As minhas tampinhas estão todas limpinhas ainda, ó. Aí eu passo também assim por cima da tampa. Passar aqui também. Aí vou virar o pano, ó, onde não tem o sabão. Pra, tipo, ir tirando, né, o excesso de qualquer pouquinho de sabão que fique. Porque é bem pouquinho mesmo, é só melei mesmo assim o pano com o detergente. Ó. Aí já desengordurou o fogão, né? Aí agora já vou deixar dar uma secadinha aqui. E vou vir com limpa-vidros, passar em todo o vidro assim do fogão. E pronto, gente. É isso que eu faço nos dias que eu não lavo, né? Que eu só lavo na segunda-feira, como eu disse a vocês, de tirar todas as pecinhas, lavar tudo. Ou então, se de repente, como essa aqui tava meio sujinha, aí eu tiro aquela pecinha só pra dar aquela lavada, pra não ter que esperar até segunda pra lavar ela. Eu já vou lavando logo, pra não ir ficando a sujeira por muito tempo. Então é isso, já eu venho com limpa-vidros. Ó, menina, já secou, né, aí. Aí agora eu vou vir com limpa-vidros. Deixa eu abrir ele aqui, que ele tá fechado. Aí eu dou umas borrifadinhas assim, ó. E passo com um paninho seco. Aí vou passando, gente. Eu nem tirei as pecinhas, vocês estão vendo que eu tô limpando com elas aqui mesmo. Tá? Só tirei essa daqui. Aí eu vou, passo o limpa-vidros. Passo também assim, ó, em cima das coisinhas. Agora ele vai secando aí também. Já já tá tudo sequinho, né? E é assim que eu faço. E tem dado super certo. Bom, meninas, olha só, o fogão já limpinho aqui. A pecinha tá ali secando, vou deixar secar mais. Depois eu termino de secar ela, boto aqui, ligo um pouquinho o forno, o fogo, né, na verdade, pra dar uma boa secada nela, pra não ter perigo de enferrujar, nada disso, gente. Aí eu boto um pouquinho, deixo aí o fogo ligado. Então, ó, tudo limpinho, ó, gente. Tá vendo as pecinhas, ó? Fica limpinha. Só é ter cuidado, né, gente? Sujou, limpa logo. Não deixa a gordura por muito tempo, porque isso é que vai estragando as coisas, né? Então, ó, fogão limpinho. Todo ok aqui. Já já eu boto essa daqui. Agora eu vou passar o pano aqui no chão da cozinha.